901, sentido ao NS2, galera. O drone está deslizando suavemente na nave. Muito show do milhão. Deixando registrado aqui para vocês mais um voo do Jumado Projeto Jaíba TV Cultural, o amigo de vocês. Vamos posicionar o drone aqui, galera. Vamos estar posicionando o drone mais bem posicionado. Vamos estar levando ele até o NS2, galerinha. Mod normal. Trazer mais pra cá. Vamos mais. Querendo andar de lado, hein? 20 metros de altura. Grava nessa tela aqui que eu esqueci o cartão de memória, turma. Vamos estar indo até ali o NS2. Satélite está tudo em ordem, galera. Projeto Jaíba, Pomar Brasil. Perda de sinal é sempre aqui nesse local. Então, voltou o sinal. Este local é aonde que a gente perde o sinal. Opa. Voltou de novo. Então vamos voltar. Normal. Igreja Católica do NS2. Armazenamento total. Tá gravando a tela. 55 metros de distância. Tá voltando um pouco para trás aí, galera. Para ver se nós conseguimos capturar aqui. Eu amo o projeto Jaíba. Agora a gente não percebe se as codorna. Vamos posicionar o drone aqui. Vamos dar o zoom. Vamos tirar o zoom. Vamos levantar a câmera. E vamos embora, turminha. Baixando o drone aqui, vamos embora agora no 12. O pôr do sol tá nos castigando. O pôr do sol, 44 metros de altura, galera. Sol saindo um veículo aqui. Tá vindo em cima aqui. Vamos tá tirando todinho o céu aqui. 40 metros de altura. Tá ligando a roça ali. Tá tirando o céu, galera. O sinal tá ótimo. Estamos aqui na frente da empresa.
pouquinho. Nossa, passando muito longe aqui de mim. Vou fazer uma curva muito longa. Pegar o asfalto. Mocambinho não. Tirar o asfalto agora da empresa. Pior que eu tô sem cartão de memória. 70% de bateria. Vou sobrevoar um pouco aqui a empresa. A empresa tá andando muito bom, eu esqueci de trazer o meu protetor de mosquito. Mosquiteiro. Os mosquitos estão acabando com meus braços. Beleza, galerinha. Marcação ali no fundo. Marcação ali para fazer o caldeira. Vamos deixar registrado tudo aí para vocês, os procedimentos aí. Voar sem cartão de memória é um tédio, velho. A gente tá sempre cometendo um. Tirar o zoom. Tô aqui. Vamos lá no na lavoura de ó, começa a perder sinal, galera. Bora na lavoura ali, começa a perder sinal, acho que é por causa das placas solar. Vamos dar uma conferida aqui nessa lavoura, sinal perdeu. Perda de sinal, sei lá, dá uns. Na tela aqui aparece um monte de. Lavourinha de pimenta, biquinho. Pimenta, biquinho e feijão. Tá regando. Ali é o feijão.